Tem uma nova família. Tchau. Oh, não! Mãe, onde você vai? Vamos pegar um tecido fofo. Trace o molde. Costure as bordas. Dobre uma tira. Adicione feixes de velcro. Adesivos coloridos. Decore a bolsa com alfinetes. Um acessório estiloso para todos os dias. Pai, acorda! Vamos mudar isso. Pra onde? O que tá acontecendo? Dividindo os bens, senhor. Tudo vai para a sua ex-mulher. Ex? Oh, não! Espera, meu ursinho de pelúcia não! Devolve! Não. Para com isso! Não. Não podemos deixar isso pra trás. Pelo menos isso ficou. Não chore, pequenina. Casa à venda. Papai e Nancy ficaram sem um tostão. Vamos pro próximo artesanato. Rasgue um pedaço. Transformadores de dentes em massa de modelar. Molde um frango. Feito. Dê uma crosta tentadora. Essas são folhas de alface. Decore com as folhas. Um prato fabuloso. Vou entregar comida no restaurante. Aqui vou eu. Okay. Eu gostaria que pudéssemos comer. Um restaurante! Oh, yeah. Senhor, poderíamos... Devo pedir pra vocês saírem deste local. Frango! Ah, uma sobremesa pra finalizar. Espere! Só um minuto. Devolva a comida. Toma isso! Você vai se arrepender. Da próxima vez, vou chamar a polícia. Okay. Pai, temos comida. Uau. Vamos pegar um pequeno tronco. Vamos pegar um pedaço de pau. Molde ele conforme o necessário. Misture um pouco de tinta. Cubra com esmalte transparente. Esse bastão vai ajudar a proteger dos bandidos. Devemos verificar as lixeiras? Vou dar uma olhada. Não tem nada. Ah, querida, vou tirar você daqui. Ufa, obrigada. Ah, isso é um bastão. Eu tenho um plano. Vamos fingir um acidente. Mas você tem que me bater. Eu não consigo. Bata com a força de quanto você me ama. Mas eu te amo tanto. Vai em frente, querida. Ai! Papai, você tá bem? Vamos nos esconder. Essa é uma senhora rica. Minha entrada! Ah! Papai, você bateu nele! Eu sinto muito. Senhor, você está bem? Por favor, venha comigo. Ok, let's go! Hey! Lalilu, você poderia costurar um travesseiro? Pedido aceito. Thank you. Vamos preparar as peças. Costure na máquina de costura. Preencha as caixas com penugem sintética. Uma coroa no topo. Anexe uma pedra preciosa. Almofadas para um descanso luxuoso. Está pronto? Yes! A patroa vai ficar satisfeita. Eles vão ficar conosco até se recuperarem. Algo não está certo. Oh, deixa-os descansar. Ok. Pai, é um palácio! Yeah. Olha só essas almofadas! Nossa! Fantastic. O dinheiro tá em todo lugar! Que incrível! É como um conto de fadas. Luta de travesseiros? Desafio aceito! Ah, é mesmo? Toma isso! O que está acontecendo aqui? Oh, my goodness!
Eu só tava distraindo o papai do acidente, senhorita. Oh, ok. Vamos usar uma impressora. Imprima os moldes. Dobre a tampa. Marque a linha de dobra. Insira o tabuleiro de jogo. Corte o dinheiro. Faça dados de massinha. Arrume o jogo. O Monopoly vai alegrar a noite familiar. Eu tô com fome. Eu vou fazer café da manhã. Opa, derramei. Mas tá tão gostoso. Senhorita, que bagunça escandalosa. Limpe você mesma. Yes. Yes. Vamos brincar? Desafio aceito. Quem perder, limpa. Okay. Eu ganhei. Oh, aqui está o esfregão. Quero revanche. Aposto minha carteira. Okay, e o mordomo perde de novo. Vamos pegar uma caixinha. Encurte. Alinhe o fundo. Pinte. Use cola quente. Transfira o molde. Pegue uma pequena garrafa. Despeje a glicerina. Cole uma etiqueta. Um conjunto de banheira de spa para relaxar. Querida, você precisa de um bom banho. Pegue o que quiser. Aproveite. Despeje tudo. Oh, meu Deus. Nancy, onde você está? Ho, ho, ho. Eu sou o Papai Noel. Limpe a espuma. Recorte um quadrado. Marque o molde. Dobre as pregas. Anexe uma fivela. Costure as alças. Uma blusa, meias até o joelho, sapatos e uma fita. Encante a pequena com um novo visual. Limpe Nancy. Yes. Seu vestido? O que tem de errado com isso? Parece que encolheu na lavagem. O que eu vou vestir? Traga o guarda-roupa. Ok. Fantástico, let's go! Nossa, tudo é enorme! Nancy, vamos às compras! Yes. Como posso ajudar? Estamos procurando uma roupa! Ah, não é meu estilo! Tá tudo errado! Que tal isso? Não! Qual o estilo então? Algo fofo! Oh, ok! Um conjunto lindo! Experimente, querida! Okay. Essa é tímida! Nossa, você tá maravilhosa! E os sapatos? Vamos encontrar alguns sapatos. Estou tão estilosa! Obrigada! E quem é esse? Ken? Que cavalheiro estiloso! Vamos preparar uma folha de papelão. Trace um coração. Recorte as formas. Cole as peças. Mude a cor. Encha com doces. Coração brilhante. Essa guloseima vai conquistar qualquer guloso. Vou organizar um jantar romântico para o papai e a Barbie. Quase pronto. Um caminho de doces. Acho que está tudo pronto. Ah, certo! Flores! O que ela está fazendo? Doces? Yummy. Eu adoro doces. Melhor esconder isso. Espera só! Fique aqui quieto. Deixe-me ir. Ah, não, os doces. Oh, my God. Nossa, você fez tudo isso? Bem... Yes. Meus doces favoritos. Obrigada. Que jantar adorável. Eu tentei o meu melhor. Hey. Quem está aí? Me ajude. Okay. Uau, um iPad! Use cola. Cole as peças juntas. Ultravioleta vai ajudar. Um estojo feito de cola quente. Propriedade da Barbie.
Uma capa estilosa para um dispositivo moderno. Eu tô tão nervoso. Pai, controle-se. O anel tá comigo. Vamos ajustar. Ela tá vindo. Boa sorte, papai. Thank you. Hey. Barbie, eu... queria dizer... Olha pra cá, pai. Yeah, ok. Barbie, você aceita se casar comigo? Oh, yes. Uma linda foto de família. Mas a brutal Evelina não gosta disso. Nice. Quem manda aqui sou eu agora. Ei, sai daí. Hi. Mamãe? Vamos resolver a equação. Se você sabe a resposta, escreva aqui embaixo nos comentários. Escolha um brinquedo quebrado. Use uma lima. Esculpa uma barriga. A cabeça. Orelhas fofas. Escolha tintas. Misture tons. Pinte novamente o urso. Estampa de corações. Desenhe uma linha. Um banco de moedas. Oba! Juntei muitas moedas! Yippee! O banco tá cheio. Deve ser suficiente para o meu sonho. Um sintetizador. Preciso esconder. Debaixo da cama ninguém vai encontrar. Filha, está na hora do almoço. Já vou, papai. Let's go. Bem, o que temos aqui? Ahá! Vou ter que trabalhar duro. Let's go. A cama está destruída. Bingo! Que pegadinha. Isso foi gostoso. What? Todas as moedas sumiram? Aleluia, ajude a realizar meu sonho. Hora de brincar. As peças vão para a cesta. Usaremos a base para o sintetizador. Recorte as chaves. Painel de controle. Conecte os alto-falantes. Prenda o sintetizador. Uma cadeira! Vamos brincar? A família toda vai às compras. Meninos, levem 100 Lolly Dollars cada. Comprem o que quiserem. Um sintetizador rosa. Incrível! Você tem talento. Bem, agora com certeza vou ter o suficiente pro violão. Eu vou levar. Meus ouvidos. E o meu sintetizador. Esse é o ideal pra você. Um de papelão? O que aconteceu, querida? Ela de novo... Quer dar um passeio? Vamos ao parque. Nossa, sorvete. Eu quero um pouco. Só um minuto. Seu pedido estará pronto em breve. Retire a argila de polímero. Forme uma bola. Achate-a. Aplique uma rede. Transfira a textura. Feito. Corte o waffle. Pegue massinha. Disponha o sorvete. Um cone enorme. Adicione gotas. Alguns canudos de doce. Sua porção está pronta. Thank you. Aproveite sua delícia. Oba, super casquinha. Ela tá viva? O que a mãe brutal tá tramando? Yes. Cadê meu sorvete? Não fica chateada. Aproveite um pouco de algodão doce. Vamos dar uma olhada no quarto de Mary. Meu, tô cansada do tablet. Sem graça. Talvez eu deva brincar com brinquedos? Tenho uma ideia. O que tem de interessante no baú? Pegue cartas Uno. Garota, escolha! Peguei essas. Mas são muito pesadas. Imprima cartas menores. Empile. Pegue uma caixa de fósforo. Esvazie.
Pinte. Divida as sessões. Coloque cartões. Uno é o jogo favorito de toda a família. O que eu encontrei? Vou colocar as cartas. O que você tá fazendo, raiozinho de sal? Vamos brincar. Ok. Sua vez. Outra vez. Que jogo! Eu ganhei! Querido, passe um tempo comigo. Eu tô entediada. What? Papai, você acabou de chegar. Oh. Vou ter que brincar com os ursos. E eles vão fazer o papel de mamãe e papai. Que som é esse? Poderia ser a Barbie? Não tem ninguém em casa. Você não pode me enganar. Tudo bem, entre. Ah, hoje é dia da mamãe. Consegui ingressos de cinema. Vamos nos divertir. Trace a silhueta. Recorte a forma. Dobre os braços. Mantenha o quadro. Insira lentes coloridas. Outro par. Óculos 3D para novas experiências. Tem pipoca? Uh-huh. Aproveite. Thank you. Tão gostoso. Wow. Vai em frente. Divirta-se. Eu vou te mostrar. Uh-huh. Oops. Hã? Quem fez isso? Huh? Shh. Senhora, não temos nada a ver com isso. Hey. Tá com frio? Vamos esquentar. Fogo! Rápido! Corre! Não entre em pânico! Vamos lançar isso! Hora do churrasco! Ah, você já voltou? Como foi? Bem, preciso ir, querida. Vai embora tão cedo? Ah, peru? Eu cortei os vegetais. Ah, cuidado onde você vai. Desculpa, foi um acidente. Uau, um brinquedo fofo! Pegue uma nuvem. Sinta a lã. Desenhe um rosto. Nariz fofo. Olhos. Tantos pompons. Adicione uma cauda. Escove o pelo. Gatinho fofo. O fofinho persegue um rato. Oh, que fofura! Preciso te limpar. Pai, podemos ficar com ele? Por que não? What? Escolha, ou fica ou eu fico. Evelina, espere! Não vou te deixar pra trás. Fique quietinha, gatinha. Ah, fofo não entende essas palavras. Pare! Oh, não. Oh-oh, preciso limpar rapidamente. Que bagunça é essa? A gatinha se lembra de Evelina. Dissemos pra não ficar com ela. Ah, Lilu, eu preciso limpar roupas. Igual as dela. Oh. O quê? Aplique o molde. Adicione uma fita. Decore com acabamento em renda. Recorte as peças. Anexe um bolso. Pegue um fio. Estampa xadrez. Avental com lenço na cabeça. Perfeito pra limpar. Preciso fazer algumas coisas. Vou arrumar, querido. Que sorte eu tenho de estar com você. Eu vou limpar tudo. Oh, não. Comece a limpar. Eu vou ter que fazer tudo. Preciso pegar isso, varrer. Hey. Trabalhe mais rápido. Estou em casa. Ken voltou. Yay, welcome. Mas isso não é justo. Já olhou o calendário? Hoje é seu aniversário. Precisamos nos arrumar. Nossa, que bagunça. O que escolher? Não tenho nada pra vestir. Unicórnio, cortinas de arco-íris. Leve as cortinas pra oficina. Uma mágoa. Prepare detalhes. Sobreposições de arco-íris. Pinte as asas. Pegue um clipe de papel. Faça uma faixa de cabeça. O chifre de unicórnio. Orelhas e rosas.
um conjuntinho arco-íris para encantar a pequena. Uau! Filha, isso é pra você. Uau! Experimenta! Asas brilhantes! Eu vou colocar agora. Um unicórnio de verdade. Uau! Guaxinim, você sabe o que fazer. O pequeno agarra a bandana. Oh, não! Para, é meu! Pega ele! Oh, my gosh! Devolve! Peguei você. A bandana. A fantasia está pronta. Vamos comemorar. Precisamos de carretéis de papelão. Embrulhe em papel e espuma. Decore com renda. Segundo nível. Decoração creme. Unicórnio! Granulados. E um laço. Um conto de fadas deliciosamente lindo. A festa tá todo vapor. Oba, docinho! Vamos ver isso. Nossa, quantos presentes! Isso não é tudo, garota. Seus sonhos se tornam realidade. Um sintetizador. Obrigada, mamãe. Todas pra mesa. Hora de apagar as velas. Que velas? O que você fez? É a festa de Maria. Ela é mais importante pra vocês do que eu? Quero os meus pais juntos novamente. Evelina? Hi. O que você está fazendo aqui? Vamos pra casa. Já tava na hora. É tão sem graça aqui. A Barbie estranha pegou o bebê. Vai ser mais divertido comigo. Oba! Meus pais estão juntos novamente. Que dia maravilhoso. Opa! Seu chocalho caiu. Onde está meu filho? Stacy, querida! Minha cabeça! Olá, Lalilu! Preciso de um novo visual. Vamos alisar o cabelo. Faça tranças com anéis. Adeus, roupa velha! Escolha tatuagens. Transfira para as pernas e braços. Junte o tecido xadrez em dobras. Experimente uma saia. Enfatize a cintura. Essa mamãe do rock adora looks brutais. Você tá bem? Minha filha sumiu. Meu bebê também desapareceu. Precisamos encontrar nossos filhos. Kevin! Onde você está? Stacy! Pra onde eles foram? Querida, entre! Nós encontramos! Vamos! Goodbye! Oh, o que eu devo fazer? Ken! Ken! Ele não vai me ouvir sem o megafone! Um monte de coisas aqui! Esse lápis vai ser útil! Apare a borda! Amoleça com ar quente. Anexe a alça. Pegue a rosa. Adicione uma língua. Passe um pouco de batom. Faça dentes. Qualquer som vai ficar mais alto com isso. Aqui está. Querido! Onde você está? Preciso da sua ajuda! Querido! Hã? Querida, você me chamou? Yes! O que aconteceu? Nosso bebê desapareceu! Vamos procurá-la! Let's go! Yo, yo! Vamos lutar! Alguém viu nosso pequenino? Seu filho tá desaparecido? Oh, não! O que aconteceu? Precisamos de ajuda! Yeah. Lalilu, ajude-nos! Apontador? Desmonte! Operação de remoção da lâmina! Tudo correu bem! Corte aqui! Encontre o detalhe! Anexe a alça! Essa arma de dinheiro atira notas! Pega! É disso que precisamos!
Isso vai ajudar a espalhar anúncios rapidamente. Ah, ai, esse bebê se perdeu. Tão triste. Definitivamente vamos encontrar. Okay. Nossa, pobrezinha. É mais rápido de carro. Eu tenho a chave. Você pediu um carro? Yes. Vamos atualizá-lo? Pegue essa pele ecológica rosa. Cole na moldura. Lalicadabra. Corte a malha. Placa Barbie. Rodas novas. Retire o filme. Adicione meias miçangas. Assentos fofos. Remova essa parte. Um carro rosa para a adorável família. Oh! Tantos gatinhos! Vamos tirar as penugens. Vem cá, pequenina. Tive uma ideia melhor. Atraia com comida. Gatinho, divirta-se. Genial! E agora, presta atenção. Let's go. Ajude-nos a encontrar nosso pequenino. Escolha uma cor. Tesoura chique. Hora de trabalhar. Simple Dimple. Zíper de bloqueio. Um carretel. Miçangas de diferentes formatos. Pompons macios. A bebê vai adorar. Pequeninos, isso é pra vocês. É divertido, né? Cuidado! Ok. Vão inclinar pra você agora. Ah, um carrossel. Eu me divirto muito e me emociono com você. Enquanto isso, na delegacia. Hello. Hey. Alguma novidade? Vocês vão nos ajudar? Um momento. Vai ser feito. Lalilu! Vamos pegar essa prateleira. Retire a caixa de plástico. Pinte novamente de preto. Um verdadeiro monstro. Encaixe. Conecte os fios. Esse computador com radar vai nos ajudar a encontrar os bebês. Vamos ver... O que é isso? A busca começou. Okay. Parque. A marca está aqui. Depressa. Okay, let's go. Nosso sequestrador está aqui em algum lugar. Yes. Bom. Ai, eu sempre tive azar com esportes. Continue procurando. É uma área enorme isso aqui. Como podemos verificar tudo? Lego vai nos ajudar com isso. Encontre as peças certas. Monte a moldura. Pegue o grampo. Rasgue isso. As lâminas estão prontas. Para a lâmpada de manicure. Um drone poderoso vai ajudar a inspecionar tudo por cima. Vamos usar o drone. Okay. Isso aqui vai encontrar qualquer um. Ótima ideia. Vamos trabalhar. Olha, o sequestrador está aí. Corre! O que é isso? Um drone? Oh, não. A polícia me encontrou. Você está presa, senhora. Oh, não. O que eu tenho a ver com isso? Venha para a delegacia, senhora. Eu não pertenço à prisão. Tarde demais. Você vai ter uma foto agora. Sorria. Vamos desempacotar a caixa.
Corte o isopor. Colhe a escala. Encolha o papelão. Faça o sinal de preso. Eles sabem o que fazer com isso na estação. Segure a placa com firmeza. Não se mexa. Vou tirar uma foto. Talvez eu deva posar mais. Eu só preciso que você fique firme. Onde está nosso filho? Ele está bem? Aqui está ele. Está tudo bem. Você encontrou nossa filha? Ai, meu amor. Esse é um quadro ocupado? Ela só queria brincar. É um mal-entendido. Solte-a. Eu tô sozinha. Talvez devêssemos perdoá-la? Yes. Lalilu, olha. Uma caixa redonda? Remova as bolas. Pegue o papel de embrulho. Conecte-os. Pincele sobre eles. Cubra com esmalte. Barbie, pegue! Esse balão é pra você. Uau, obrigada! Venha nos visitar. Okay. Kevin vai ficar feliz em ver você. Yes. E Stacy também. Yep. Obrigada pela confiança. Ops, confete. Você aceita ser nossa babá? Yes.